Falou, pessoal, uma dica pra vocês que tem Corolla aí, tá? Ó, tô com esse Corollinha aqui, tá? Ele é 2003, 1.8, 16, né? Esse carro tinha kit gás. Esse carro começou a dar um barulho no motor, como se estivesse batendo no motor, batendo fixo, batendo biela. Se acelerava ele aqui, ó, ele parecia que tava batendo no motor. Levei em várias oficinas aí, né? Pra trocar ideia com os amigos, né? O que acontece? Todo mundo, sai de pistão, a outra é fixo, a outra é biela. Peguei, desmanchei o motor todo. Desmanchei o motor todo, não tem nada. O carro tá com 200 mil rodados, não tem nada. Tudo direitinho, todo standard, original, tudo bonitinho. Levei pra retífica, mediu tudo, carro não tem nada. Beleza, montei tudo de novo, né? O que acontece? Olha o defeito aqui, cara. Sem querer eu achei o defeito, né? Mas a gente tem que passar, né? Às vezes um problema desse aí faz o cara desmontar motor, faz o cara perder muito tempo e gastar dinheiro, né? Aí o que era o problema? Aqui dentro do coletor trabalha um defletorzinho de... O que acontece? Esse carro tinha gás, ele deu um tiro, pum, quebrou o defletor. Inclusive estourou até aqui, ó. E aqui tá o pedaço, ó. Ó, trabalha aqui dentro, tá? O que acontece? Essa peça quebrou, se acelerava o carro, ele puxava ar para admissão, vibrava essa peça aqui, ó. Ó, o que acontece? Tirei, eu abri por trás com uma esmerilhadeira, com um disco fininho, quadradinho, tirei essa peça, vim soldando com ferro quente de novo, fechei, passei uma cola de para-choque, vedei e ficou novo. Tá por baixo aqui, ninguém vê, até eu trocar, que é bom trocar, né, a peça, né? E para você ver aí, a surra que eu tomei aí. E achei o problema do carro. O carro funciona, não tem barulho nenhum mais. Acabou o problema do carro, tá? Esse foi o Corolla 2003, que é o meu aqui, tá? É uma dica pra galera não perder muito tempo aí. Carro com GNV, ele costuma dar o tiro, quebra esse defletor dentro aqui do coletor, né? Ó, barulho igualzinho, o carro tá batendo no motor. Parece. Se você acelerar e igualzinho. Valeu, gente? Fica a dica aí. E agora eu tenho que trocar essa tampa também. Tirei o GNV, que eu não botei mais, né? E é isso aí. Para os amigos aí trocar ideia aí. Um abraço aí. Fico com Deus aí.